Fala aí, galera, vou começar mais um vídeo aqui, mais uma semana, mostrar um pouquinho aqui do que a gente tem essa semana. Aqui ó, 1.30 2010, tá? Esse carro aqui entrou para arrumar um defeito já conhecido aí dos i30, tá? Desse modelo de carro. Para quem nunca viu aí, ó, aqui na coluna de direção aqui quebra uma peça plástica. Depois, no decorrer do vídeo, eu vou mostrar para vocês aí o que é e gera esse barulho aí, ó. Estão ouvindo aí, ó? É um barulho bem alto, tá? E incomoda bastante, até assusta o dono do carro, tá? Ele pensa que a direção vai quebrar, alguma coisa assim. O serviço é meio complexo, um pouquinho grande, tem que remover a coluna de direção fora, tal. Vocês vão acompanhar aí o serviço todinho, tá? Aqui o fusel, a gente tá esperando chegar a peça aí, a Ford tem. Então vai vir um retentor original agora, vai dar tudo certo. E aqui o Diegão já tá entranhado no Uno aqui, ó. Beleza, Diegão? Beleza. Vai derrubar a mecânica completa aí, motor, transmissão, tudo junto, para resolver vazamentos de óleo e tal. O carro tem uma série de coisas para fazer, mas o dono vai fazer o serviço por partes. Então primeiro vai atacar tudo que é vazamento de óleo. Então vai fazer aquele padrão: remover motor e câmbio, pegar todos os retentores, cárter, junta de tampa de válvula, coifa, onde vaza óleo a gente vai trabalhar, tá bom? Deixar esse motor sequinho aí, vocês vão acompanhando aí. Aí, galera, tá aí então, ó, coluna de direção do i30 completa removida, tá? Agora a gente vai para a bancada com ela, iniciar o trabalho aí para trocar a peça com defeito. Vocês vão acompanhar aí o que é e como se faz esse procedimento aí, tá bom? O carro fica desse jeito aí, ó, servicinho grande mesmo. Aí, pessoal, agora aqui, ó, a coluna de direção já toda desmontada, o motor elétrico fora, tudo, tá? O problema que dá no carro tá aqui, ó, tá? É essa pecinha aqui, ó, tá? Essa peça aqui a gente compra na concessionária da Hyundai aí, tá? Original. Isso aqui é tipo um coxinha, um amortecedor para tirar impacto entre essa peça, tá? E essa peça preta aqui, ó. Tá? Vocês podem ver, a peça virou farelo, ó. Tá vendo? Ó, esfarelou tudo, ó. Tá? Então aqui agora é só fazer uma limpeza, tá? E aqui, ó, o que sobrou da peça que tava aí no carro. Tá? Tentar remover aqui, mostrar pra vocês, ó. Isso aqui é o que sobrou, tá? Isso aqui é o que sobrou da peça que tava no carro. Valeu? Vou limpar tudo isso daí, montar, voltar essa coluna de direção pro carro aí, mostrar pra vocês o carro sem o barulho. Bom? Bom, pessoal, aqui ó, o motor do Uno aí já foi todo removido. Na verdade aqui a gente já tá bem adiantado, já tá com as peças novas, tá? Já tá aqui ó, retentor traseiro do virabrequim aí, né? Retentor do volante já instalado, o motor todo limpinho aí. Esse
selos aqui, né, são novos, então não vão ser trocados, tá? Muito importante quando a gente remove a transmissão desses carros, até para trocar a embreagem, a gente tem o costume de sacar o volante e checar esse selo aqui, que só dá para trocar ele se remover a transmissão. Então a gente já olha isso daí para trocar, tá? Aqui, ó, também o selinho tá original, tudo novinho. Retentor do comando de válvula aí, zero. Retentor dianteiro do virabrequim. Kart, tudo limpo, já recebeu cola nova, tá? Esse kart é fechado na cola. Padrão aí. Na hora a gente vai lá na concessionária buscar a junta da tampa de válvula, que acabou. Que é uma coisa que a gente sempre tem estoque aqui, do Fire, né? Ele vai receber aqui também esse O-ring aqui de vedação do suporte da bobina. Toda vez que troca a correia dentada também tem que remover isso aqui, então troco o O-ring. Esse aqui por enquanto o dono optou por atacar toda a parte de vazamento de óleo, tá? As outras revisões vão vindo na sequência, tá bom? Então quando a gente fala atacar tudo que é referente a óleo, é isso, ó. Todos os pontos do carro que podem vazar óleo estão sendo revisados. Todos os retentores, junta da tampa de válvula, o O-ring aqui do suporte da bobina, cárter, tá? Tudo certinho. Ainda na hora de instalar a transmissão, eu vou mostrar depois, vai receber as duas coifas do lado do câmbio novas, tá? Que também vaza óleo e estavam vazando, tá bom? Assim que progredir aí o serviço, eu mostro mais pra vocês. E aqui, ó, vou mostrar um pouco do i30 aqui, galera. Ficou pronto, tá? Concluído o serviço aí, ó. Aquela folga do barulho que tinha na direção não existe mais, tá? A direção ficou justinha, tá? Ele fica com uma folga bem grande quando aquela peça está quebrada. O serviço aqui eu queria mostrar pra vocês, que a gente já fez algumas vezes, mas nunca tinha filmado, não dava tempo, tá bom? Então o i30 tá aí, ó, vai embora, resolvido, problema no barulho da coluna de direção, beleza? Vamos pros próximos. Aí galera, agora vai, hein? Agora sim, chegou aqui as peças do Fusion pra gente, ó. O cliente forneceu novamente, mas essas aqui são genuínas, tá? Ford, retentor traseiro do virabrequim aí, ó, tá? Original Ford. Deixa eu ver se tem um código aqui nele aqui, pra ver se eu mostro pra vocês. Tá aí, ó. Quem precisar do código da peça. Coxinho traseiro do motor. O coxinho do motor. Coxinho, ó, retentor traseiro do virabrequim. E o coxinho do motor lado direito, tá? É um coxinho bem caro aí, ele é hidráulico. O cliente forneceu aí também, tá? Genuíno. A pecinha aí custa uma bala, tá? Acho que mais de R$1.000 um coxinho desse, ou é uns R$800. E tem que vir com essa atualização aqui de suporte, senão não instala, tá? Isso aqui é uma atualização que teve. Vai receber aí, ó, tudo original. Montar esse motor aí de novo agora, tá aí na bancada. Já ele vai pro lugar lá. Valeu? Bom, turma, tá aí, ó, o retentor novo instalado aí, tá? As diferenças dele, tanto de característica física, já é gritante, tá? Pro outro retentor da outra marca que tava aí. Esse aqui é original Ford. E detalhe, a diferença que eu já percebi logo quando eu fechei o motor com o outro retentor e esse aqui agora, tá? Quando você empurra esse retentor aqui, tá? A pressão que você sente dele no virabrequim é firme, entendeu? E o outro, logo quando eu montei o motor a primeira vez, só de encaixar o retentor, eu já vi que ele entrou muito fácil. Você balançava essa flange aqui assim, ó, tava solta, entendeu? Você já vê que desde zero o retentor já não tinha uma pressão legal. Totalmente diferente desse aqui. Então isso aqui agora a gente monta consciência tranquila, sabendo, meu, isso aqui não vaza, velho. Não tem erro. Ainda mais esse tipo de retentor aqui que é sem mola. Galera, é difícil vazar nesse tipo de retentor aqui, tá? Então esse aqui, o problema é a peça mesmo, tá bom? Não vou falar de marca, tá? Mas é só para o pessoal saber aí, ó. O lábio dele aqui, ó, tá? Parece um plástico. Eu achei muito duro, tá? E entrou muito fácil no virabrequim quando a gente instalou. O dono falou que vai tentar correr atrás aí, ver se tem garantia.
Eu acho difícil ele conseguir garantia de uma peça dessa agora, mas vamos ver aí no que vai dar. O importante é ficar bom aqui agora e conseguir terminar esse carro. Bom, galera, aqui ó, o kart do Fusion já tá no lugar aí, tá? Como a gente vai fechar a tampa aqui ó, da corrente de distribuição aí, ali em cima não dá pra ver direito a ferramenta de fasagem agora. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês. Tá aí ó, tá? A régua aí ó, que é a ferramenta de fasagem, né? Os comandos estão travados na posição, tá? E essa engrenagem aqui do virabrequim é daquele tipo de engrenagem que a gente chama de louca, né? Não tem chaveta. Então se eu movimentar o virabrequim aqui, ele vira, ele tá livre, tá? Então quando é montada a última polia do motor aqui, que é a polia externa mesmo, que gira os acessórios aqui, ó, ar-condicionado, alternador, vai girar direção hidráulica, bomba d'água, ela sim vai prensar todo esse conjunto aqui e travar o vira na posição, tá? Aí aqui ó, só para mostrar pra vocês a curiosidade, aqui é a ferramenta que trava o virabrequim na posição. Aqui vai um parafuso original, você tira ele, abre uma janela para você inserir a ferramenta. Aí olha lá, ó, lá dentro do motor, se eu consigo pegar ali para vocês, olha lá, ó, que legal. Aonde que a ferramenta trava ali, ó? Vocês estão vendo aí, ó? A ferramenta foi inserida no bloco, ó, tá? E ali o virabrequim, ó, essa pontinha dele aí, ó. Conforme ele virar, ele encosta na ferramenta, tá? Fica travado na posição que a gente quer. Você vem com o torque, trava tudo, gira o motor, confere se vai encaixar tudo bonitinho. É assim que é feito o sincronismo desses motores aí. Valeu? Simples, nem tão simples, né? Tendo conhecimento, literatura técnica para trabalhar e ferramenta, vai que vai. Bom dia, galera. Quarta-feira, o Diegão tá aí. Fala aí, Diegão. Vou mostrar o Diegão também, senão... Ó o ninho aí, ó. Pronto. Funcionando. Já ligou aí o eletroventilador. Como eu passei pra vocês antes, né? Esse carro foi dado prioridade toda a parte referente a vazamento de óleo, tá bom? Então foi trocado retentor do volante, retentor do comando, retentor da polia, junta da tampa de válvula. Só recapitulando, quando a gente fala retentor do volante, galera, retentor traseiro do virabrequim, tá? Igual eu mostro no Fusion aí nesse mesmo vídeo. Retentor dianteiro do virabrequim, que é o nome técnico, tá? A maneira mais técnica correta de se falar. Não parece engraçado para quem conhece, mas quando a gente fala retentor do volante, tem pessoas que associam ao volante do carro, tá bom? Da direção. Junta da tampa de válvula, o O-ring aqui de vedação do suporte da bobina, que é colocado quando troca a correia dentada. Como para fazer esse serviço remove-se a correia dentada, entra uma correia dentada nova, tá? O rolamento tensor não, porque a correia dentada que estava nele não era uma correia velha, tá? Digamos que era uma correia meia vida, então o rolamento ainda dá para usar. Agora a correia, quando remove-se assim, não é bom aproveitar, tá bom? Já foi feito todas as verificações aí, zerou o carro, não tem nenhum vazamento, tá? Eu vou pedir pro Diegão levantar ele aí, eu vou tentar filmar embaixo para vocês. Aí o ninho tá concluído. E aqui, galera, ó, vou começar a fazer um vídeo diferente, uma tomada diferente aqui, que eu nunca fiz. Ver se eu consigo passar para vocês. Esse aqui é um Fox, tá? Ele é 1.6. Vou confirmar o ano dele para vocês já já. Só que como é um carro que a gente conhece o dono, sabe o histórico, esse carro aqui tá com ele desde 0 km, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui, ó. O carro tá exatamente com 60.269 km rodados. 60.269, tá? Essa é a quilometragem dele. O carro entrou para fazer uma revisão geral aí. Por quê? Ele parou na rua ontem, tá? A gente já sabe que quase 100% do problema aqui é bateria, tá? Bateria que já deu o que tinha que dar. Então, o que eu queria mostrar para vocês? Vamos fazer aquela checagem geral que a gente sempre faz. Aditivo, fluido de freio. A correia dentada ele já autorizou trocar. Isso aí ele já falou, ó, já que o carro parou, tá aí,
correia dentada já troca para não ter problema. Então a gente vai trocar correia dentada, tensor, vamos fazer toda aquela verificação básica. Vamos ver, mostrar para vocês aí, minha intenção é mostrar para vocês qual a situação de um carro com 60 mil quilômetros rodados, um carro que a gente sabe que não é um carro que fez pouquíssimas revisões, tá? Eu não sei se ele fazia as revisões na concessionária e tal, mas depois que esse carro saiu da concessionária, é um carro que o cara usou até parar, tá? Não é um carro que faz revisões preventivas, tá bom? Então a gente vai mostrar como é que tá freio traseiro, tudo isso daí, as coisas que realmente tem que ser feitas e coisas que não. Por exemplo, ele já recomendou para mim que fizesse revisão nos freios. Só que eu tenho quase certeza que o freio traseiro desse carro tá ótimo, tá? A não ser cilindros de freio, que a gente sempre mostra nos vídeos aí com vazamento, tá? Então eu quero que vocês vejam no vídeo a situação de um freio de um carro com 60 mil quilômetros, que às vezes a gente fala pro cliente que tá bom e o pessoal também desconfia, acha que não, que tem que trocar, e não é bem assim, tá bom? Então nas próximas cenas vocês acompanham aí. E aí, Diegão? Zerou? Zerou. Isso aí. Tô de bola agora. Quanto tempo faz que você trabalha aqui, Diegão? 5 meses. 5 meses? Ó, galera, o cara quando quer é outra coisa, né? 5 meses de firma que o Diegão tem aí com a gente, representando, né? Muito obrigado, Diegão. O Diegão vem dando um gás aí, vem se esforçando, mostrando que quer aprender a profissão. E esse carro aqui, embora a gente fique supervisionando o tempo todo, vendo tudo que ele tá fazendo, orientando, ensinando, né? É um carro que ele removeu esse motor sozinho, fez todo esse serviço aí, ó. Eu praticamente não coloquei a mão nesse carro, só foi mesmo orientações, tá? E o carro tá aí, ó, zerado, tá? Nem uma gota de óleo, tá? É um resultado também do cara aprender a trabalhar da forma correta, respeitando especificações, respeitando manuais, tá? Dando torque com torquímetro onde é pra dar, entendeu? Então tá aí, ó. Foi trocado correia dentada do carro, com ferramenta de fasagem, tudo bonitinho. O carro recebeu essas duas forças do câmbio aqui, ó, novas, tá vendo? Tudo zerado, ó. Mas é isso aí. Boa, Diegão. Esse aí zerou. O Diegão tá de parabéns. Vamos pro próximo agora. Aqui, pessoal, começando o diagnóstico do Fox. Como eu já mostrei no vídeo anterior aí, vou mostrar de novo. A gente já sabe que esse carro tá com problema de bateria. Se eu conseguir pegar aqui, a bateria do carro tem 12 volts, ó, tá? Ao contrário daquele vídeo que eu filmei do Fiesta, que a bateria estava boa. Então aqui, ó, a gente vai fazer esse teste básico primeiro, tá? Com esse equipamento. A bateria tem 12 volts, mas esse botão aqui, ó, ele me simula uma partida no carro. Olha para onde cai, sendo que a bateria não pode cair de 10, tá? Não pode cair de 10 quando eu dou a partida. Esse botão simula uma partida. Vocês vão ver aí, ó. Tá vendo? Se eu segurar, vai caindo. Só que no vídeo dá pra ver, ó. O pico, a queda, chegou a 6 volts. Não tem condições dessa bateria dar partida no carro, tá? Então, vou tirar esse equipamento aqui. Tá? Tem que limpar a bateria aqui pra pegar as informações. Vou cortar um pouquinho e já volto. Bom, pessoal, voltando aqui então, ó, agora a gente entra com um teste de bateria. Eu tô fazendo esse teste aqui mais para mostrar no canal mesmo, mostrar para vocês o trabalho que a gente faz, que a gente tem equipamento para trabalhar, para que outras pessoas vejam. Não precisava nem eu entrar com esse teste aqui nessa bateria, tá? Mas eu vou entrar, que esse equipamento aqui, como eu mostrei lá no Fiesta no vídeo anterior, ele não só testa se a bateria tem carga ou não. Ele testa a saúde, o tempo de vida útil que essa bateria ainda tem, tá? Então vamos entrar com o teste aqui, ó. Vocês acabaram de ver a gente fazendo o teste mais básico aí, tá? Ele vai me pedir as características da bateria e tal. E o CCA da bateria, que nessa daqui, ele marca que o CCA dela é 470, tá? Não sei se dá pra pegar legal aí. Tá aqui, ó. 470 é o CCA dessa bateria. Então eu venho aqui no equipamento, ó, e eu vou programar o equipamento para medir uma bateria de 470 CCA, tá?
Aí, ó, 470, tá? Eu dou as informações. Olha lá, tá? Carregada? Sim. Olha lá, ó. Ruim, substitua. Isso aqui já era óbvio, né? Que a gente sabia. Pergunta se quer que imprime. A gente imprime o resultado. Vai sair aqui o resultado. Lembram lá? Quem não viu aí o vídeo anterior, pode procurar lá. A gente fez o mesmo teste na bateria de um Fiesta 2011 e a bateria passou no teste, tá? Mostra que o equipamento não tá aqui para condenar a bateria, para ficar vendendo bateria, não. É um equipamento sério que possibilita a gente fazer um diagnóstico altamente técnico, tá? E porque condenar uma bateria não é tão simples assim. Aí tá aqui, ó. Tá vendo? Aqui nesse resultado, ele me dá, ó, certinho, tá? As informações e tal, e o estado de vida útil da bateria, ó. Esse estado da bateria tá em 13%. Carga, ela tá em 45%. Só que mesmo que eu der uma carga e deixar essa bateria carregando, ela não vai aumentar mais o tempo de vida útil dela. Tá certo? Então essa daqui morreu. É, galera, é isso aí, ó. O Diegão tá lavando essa palha aí. Depois ela vai aparecer nos vídeos aí. Esse carro tá com a junta de cabeçote queimada. Mas tem hora que é complicado. O carro chega na oficina numa situação. A gente só não mandou esse carro pra lavar rápido porque ele não anda. Mas aí a gente tem que dar um talento antes de começar a mexer, senão não dá não. Bom, vamos voltar aqui, ó. O Fox, então. Vamos mostrar aí. Ele é 1.6 2011, 2012, tá? Como eu já mostrei antes aí, tá com 60 mil quilômetros. O que tem pra fazer no carro? Vou mostrar aqui pra vocês. Eu nem testei nada antes, galera. Então eu não sei, ó. Vou mostrar aqui como é que tá a contaminação do fluido de freio aí, tá? Ó, tá vendo? Ele dá no máximo. Vou limpar a canetinha aqui. Vamos lá. Vou mostrar direitinho aí. Olha lá, tá vendo? Aqui essa canetinha, galera, ela tá começando a querer dar um problema aqui, tá? Mas ah não, tá vazio ali. Mas é isso aí, ó. Contaminação do fluido de freio tá bem alta, dá pra ver, tá em ponto de troca. Vou mostrar pra vocês aqui como que tá a proporção de aditivo, ó. Praticamente não tem mais aditivo, tá? Ó. Ok, se a gente for medir, ó, tá dando aí entre menos 5 e menos 10 graus. Aí, ó, 10% de aditivo, entre 10 e 20%. Esse carro trabalha com de 40 a 50% de aditivo, tá? Aí vai entrar troca de correia dentada, que é original, dono, isso aí o dono já tinha solicitado. Por baixo o motor tá seco, tá? Não tem nem sinal de vazamento. A única coisa aqui é esse suorzinho de óleo que tem aqui, que é típico desses carros, né? A vedação da tampa aqui de abastecimento de óleo estraga, ele começa a dar essa marca de óleo aí. Filtro de ar do motor não tá dos piores, mas já tá bem sujo, tá? Agora o que eu mais me assustei é isso aqui, ó. Olha a situação, galera, que tá o filtro do ar condicionado desse carro, de sujeira. Eu acho, eu não sei, eu vou falar pra vocês, eu acho que esse filtro nunca foi trocado, ó. Tá vendo? Isso aqui, ó, é o ar que a pessoa tá respirando aí dentro do carro, ó. Olha a situação desse filtro de ar condicionado aí, tá? Isso daí, beleza? Aí o que mais? Freios, tá? Os discos ainda tem um leve dente aqui, nada que vai gerar barulho ainda. E as pastilhas estão meia vida, tá? Elas estão passando de meia vida agora. No vídeo parece que tá fina, galera, mas ainda tem algum material. Então o que que acontece? O cliente falou pra mim que ele só roda com esse carro com óleo para 5 mil. Ou independente do óleo que use, ele troca com 5 mil. Se ele trocasse óleo com 10 mil, eu ia recomendar a ele que trocasse essas pastilhas. Mas para trocar essas pastilhas aqui agora tem que trocar o disco, por causa desse dente. Como ele troca óleo de 5 mil,
com certeza essa pastilha vai durar até a próxima troca de óleo, tá? Então a gente vai deixar aí ou perguntar para ele o que ele quer fazer, tá? Mas esse freio dianteiro, assim como o de lá de lá tá igual, ainda ia aguentar um tempo aí. Aí aqui, ó, o que eu mostro para vocês, né? O carro tem 60 mil quilômetros, tá? Os tambores de freio tem um leve desgaste ainda, tá? O carro não tem barulho de rolamento. Esse lado aqui tá meio escuro, galera, não dá pra ver direito. Os cilindros de freio, ó, eu deixei com as coifas abertas pra vocês verem, ó, não vaza, tá vendo? Porque é isso que a gente gosta de mostrar nos vídeos. Isso aqui, ó, essa coifa que eu abro aqui, ó, pra fazer o teste, eu vou fechar, ó, tá? Isso aqui, galera, é só um guarda-pó. Isso aqui não segura óleo, tá? Não é essa coifa aqui responsável por segurar o óleo. O reparo que segura o óleo tá aqui dentro. Então quando a gente puxa essa coifa e vaza óleo, o cilindro já era, tá? Nenhum dos dois lados tem vazamento, estão ok. Esse lado aqui que tá mais claro, para vocês terem uma ideia, as lonas de freio tem muita lona ainda. Ó a profundidade que estão os ribites aí, ó, tá? Tem muita lona de freio. Aqui é só entrar com a limpeza, tá? Os cilindros de freio, ó, estão sequíssimos, tá vendo? Não tem nenhum sinal de vazamento, tá? Ó, nenhum sinal de vazamento de óleo, ok? Então isso daí que a gente sempre mostra, que não é porque o carro tem 60 mil quilômetros que tem horrores de peças para trocar, mas algumas coisas que às vezes o cliente nem imagina que tem que fazer, né, como uma substituição de fluido de freio, cuidado aditivo do carro, essas coisas a gente mostra aí para deixar tudo bacaninha, tá? Então eu vou montar o orçamento para ele aqui agora. Esse carro vai receber também bateria, que é o motivo que fez ele parar na rua aí, revisão de injeção, vai entrar cabos de vela, tá? As velas, se eu não estou enganado, foram trocadas há pouco tempo. A gente vai testar ali e a gente volta aí com o resultado dessa revisão. Fala galera, boa noite mais uma vez. Estamos encerrando mais um vídeo aqui da Nippon para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí, tá? Não deixe de se inscrever no nosso canal, não deixe de deixar o seu like, tá bom? Se você não gostou também, manda um dislike aí, manda um comentário, tá? Mas ajuda a gente a crescer aí, dá o like, se inscreve no canal, dá essa força pra gente crescer. E os carros que vocês viram nesse vídeo agora, Fox, a Palio e outros aí, amanhã é feriadão aí, mas a gente vai estar trabalhando com a porta fechada, tá? Para terminar alguns carros, inclusive 2 desses carros, o Fusion, tá? O motor já está no lugar de novo, amanhã ele já funciona. E a Meriva EasyTronic, a gente vai fazer um intensivão nela aí, já está montado, já está filmado, tudo certinho. Amanhã é só começar a parte de programação, acertos e tal. Não deixe de acompanhar o próximo vídeo, vocês vão ver o resultado aí do Ford Fusion, da Meriva EasyTronic. Valeu, galera, um abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.